E a gente volta da Estilo e Sedução Móveis porque as coisas são muito bonitas, os produtos têm nota 10. E o preço, então? Nem se fala no preço, fabricação própria. Há quantos anos? 14 anos no mercado. Então, você já imagina, quem fabrica tem condições de vender por menos, né? Lógico. Olha, essa sala de jantar que você está vendo, são duas bases, 6 cadeiras, um tampo... É 1,70 por 90 com acabamento canto M. E são, inclusive, essas cadeiras podem ser tanto no mogno quanto na pátina. O preço, em 6 vezes, 6 de 185 só. E 6 de 185. É demais, né, gente? A cristaleira é opcional, tá? Divina a cristaleira, hein? Esse estofado London aqui, gente, eu sentei porque ele chama, ele te convida a sentar. É muito macio, captonê no encosto. 3 almofadas de brinde? Não tá aqui, mas vai 3 almofadinhas de brinde. Tá bom, 6 parcelas de R$ 146. É uma maravilha. Agora você vê, o espaço é enorme, tem móveis de muita qualidade. E aproveitar esse preço, né? Que em 6 vezes dá pra todo mundo comprar. Até Dia das Mães quer dar um presentão, né? Isso, ela nem certeza. Precisa saber que você ficou 6 vezes pra pagar. E tem só um detalhe. Falando em Dia das Mães, esse final de semana nós vamos abrir sexta, sábado, domingo. E no feriado, tudo, não fechamos dia nenhum. Maravilha! Rua Joaquim Marra, 1720, na Vila Matilde, 293-1855, 217-82-10. Aberto direto. Espera, tem mais ainda. Isso aqui tá demais muito hoje. Muito mais, muito mais. Estilo e sedução.